que vous voulez connaître ma carrière. Eu acho que vocês já devem conhecer um pouco da minha carreira. Eu sou o mais antigo costureiro de Paris. Alors évidemment, la couture a été... Minha carreira eu comecei já com Christian Dior. Eu fui o primeiro empregado do Christian Dior. E isso em 1946. Eu fui ator, dançarino. E eu também trabalhei muito no cinema. Trabalhei com Jean Cocteau, com o Visconti. Donc évidemment, le métier de la couture m'a permis. Minha vida inteira eu trabalhei na costura. Eu nunca tive nenhum financiador, como muitos outros costureiros tiveram. E tudo que eu fiz sempre foi por mim mesmo. Meu trabalho foi desenvolvido por mim mesmo. Trabalhei com Christian Dior durante 3 anos, mas eu acabei indo mais para a parte do teatro e do cinema, porque eu gosto de fazer figurinos de teatro e de cinema. É o que eu mais gosto, porque eu fui ator, dançarino, e isso é o que mais me interessa. É claro que me interessa fazer a moda, mas me interessa muito mais o teatro e o cinema, porque fazendo figurinos eu estou aproximando as pessoas. Eu já tenho 88 anos, logo eu vou fazer 89, mas eu sempre tive muito sucesso na minha carreira, eu nunca tive um fracasso. Como vocês sabem, eu parti da alta costura e passei por prêt-à-porter. Com a alta costura eu perdi muito dinheiro, mas com prêt-à-porter eu sempre ganhei, o que me permitiu fazer a alta costura depois. Eu fiz uma grife, mas eu não queria que fosse só uma grife, porque a grife em francês quer dizer um arranhão. Eu não queria que fosse só um arranhão, porque depois de 15 dias o arranhão passa. Eu queria que fosse uma marca, verdadeiramente, que ficasse para sempre. Então eu fui para o prêt-à-porter. E depois daí eu comecei, a minha marca foi para diversos produtos, como chocolate, hotel, água, sardinha. E aí todo mundo me criticou. Por que que eu tô colocando minha marca numa sardinha, no chocolate, hotel? Para que isso? Mas vocês sabem, eu passei a guerra, né? E quem passou a guerra, uma lata de sardinha tem mais valor do que um frasco de perfume. Elegância, é, antes de mais nada, é uma filosofia, é algo que vem do interior, é um comportamento. Tem pessoas que são elegantes e outras que não são elegantes. Mas não quer dizer que porque a pessoa veste isso ou aquilo, ela é elegante, porque a elegância vem de fora, vem de dentro. Então, por exemplo, você pode vestir uma roupa de marca e não ser elegante. E você pode vestir uma roupa comum e ser elegante.